Muito bem, galera, aqui eu vou começar fazendo com concreto branco. Vou contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5 e 6 blocos. Depois disso, na frente, mais duas vezes. E do lado aqui, mais uma vez, ó. Deste jeito, beleza? Agora eu venho aqui, ó, e conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá? Duplo também. Olha aí. Assim. E depois eu preencho, ó, com mais dois blocos para trás, para ficar igual essa parte aqui, ó. Depois disso, eu venho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trago pra cá. Pra repetir o mesmo processo, né? Só que diferente, dessa vez, aquela parte ali tem 4 blocos, tá? Essa coluna, esse pilar aí. Desse jeito, ó. Feito isso, o que eu faço agora? Vocês estão vendo que tem um bloco aqui, né? Eu vou adicionar mais 1, 2, 3 e 4 blocos. E a gente faz a mesma coisa. Puxa essa parte e arrasta até lá, tá? Recomendo você usar o comando barra fio pra auxiliar vocês e acelerar o processo, né? A não ser que esteja jogando aí no Survive. É muito simples, ó. Usar o comando barra fio. Daí eu venho aqui e adiciono, né? Olha aí. Preencheu. Ué. Pera aí. Agora sim. Aí, beleza. Preencheu a parte de baixo também. Adivinha? Aqui em cima é a mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 4, 5, né? 5 porque a parte de baixo já tinha 1. Então só, era só mais 4. Mas como não tinha em cima, então são 5. Agora, aqui é a mesma coisa, né? Eu quero adicionar até aqui. Beleza, olha aí. Preencheu também. Muito bem, depois disso, o que a gente faz, ó? A gente vem aqui. Preenchemos essa parte aqui. Aqui também. Desse jeito. Aqui eu vou fazer duplo, tá? Beleza. Ah, é claro, né? Se embaixo tá duplo, em cima duplo também. O que eu vou fazer agora? Vou pegar o concreto cinza. Vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vou colocar vidro aqui. Depois disso, concreto cinza aqui. Aí novamente no chão. 1, 2, 3, 4. No quinto bloco aqui, concreto branco. Coloco duas portas aqui. Contorno com o vidro cinza. Depois, 1, 2. Concreto branco. E aí eu coloco concreto cinza aqui. Quebro no chão aqui, coloco concreto cinza. E aqui vidro cinza, tá? Desse jeito. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Eu venho aqui, quebro dois blocos até aqui. Removo toda essa grama e vou preencher aqui com a madeira de carvalho descascar, tá? Nesse sentido aqui. Bora lá. O que a gente faz agora? Pegar o vidro cinza, vamos contar aqui 1, 2, 3, 4. Concreto cinza. Novamente, 4 vidros cinzas e bloco de calcita. Agora é só a gente subir, né? Até chegar no teto. Desse jeito. Eu vou colocar uma. Bom, depois eu faço isso, depois eu coloco essa porta. Pegar agora a vidraça incolor. Colocar lá aqui. E também aqui. Maravilha, olha só. Muito massa, né? Tá ficando bem bonito. Detalhe. Aqui, ó. Embaixo dos vidros, concreto cinza, tá? E também debaixo do pilar ali. Ok. Eu vou pegar agora a tábua de bétula. Eu vou remover essa parte de dentro aqui, ó. Como se fosse o miolo do teto, ó. Só a parte de baixo, tá?
Vou tirar esse concreto branco e vou colocar a tábua de bétula. Tá. Bora lá então. Maravilha, olha lá. E vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Nessa parte do primeiro andar. Preencher aqui rapidão e depois vamos fazer a iluminação. Seguinte, aqui eu vou preencher essa parte aqui também e essa outra aqui também, tá? Então vai ficar somente essa borda de fora ali. Aqui também, ó. Aqui ficou só a borda de fora. Beleza, eu vou usar anfibrilho ocre para fazer a iluminação. Eu vou colocar bem no meio, ó. Bem no meio, bem no meio. Tá bom assim já. E agora aqui, bem aqui no meio também, ó. No terceiro bloco, veio pra cá, um, dois, no terceiro bloco. Depois aqui ficaram quatro blocos para a esquerda e quatro blocos para a direita. Tá bom também. Excelente iluminação já. Continuando agora, galera, que a gente vai fazer concreto branco agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14 blocos, tá? Puxamos para cá. Juntamos com essa outra parte aqui. Subimos toda essa parede aqui, aquela ali e aquela lá, com concreto branco, tá? Eu recomendo você usar o comando barra fio que vai ajudar bastante aí. Beleza, terminei aqui já. Olha aí que beleza que ficou. Maravilha. No piso aqui eu vou usar a pedra lisa, tá? Então vamos remover toda essa grama e colocar pedra lisa no lugar. Eu vou usar o comando barra fio novamente para acelerar isso, ó. Show de bola. Agora, bloco de quartzo liso nessa parte aqui. E em cima, a pedra lisa, tá? Então vamos nessa. Vou começar com o bloco de quartzo. Daí eu vou usar o comando barra fio também, né? Deixa eu ver. É aqui. E em cima, a pedra lisa. Agora, novamente, né? Ué, aí agora deu certo. Beleza. Por enquanto fica assim. Eu vou voltar aqui pro primeiro andar pra gente começar a escadaria, tá? Eu também vou fazer a iluminação. Deixa eu pegar de volta daqui. Nessa parte aqui também, ó. Pra todo o teto do primeiro andar e do segundo também depois lá, né? A gente vai mexer também. E daí eu vou fazer a iluminação aqui. Você vai espalhando aí, distribuindo a iluminação conforme você achar necessário, tá? Seguinte, a escadaria pro segundo andar a gente vai fazer aqui, ó. A partir do quarto bloco. Beleza. Legal. Bloco de quartzo liso agora. Desse jeito. A iluminação eu vou recolocá-la aqui. E aqui por baixo, ó. Bloco de quartzo liso, tá? Depois disso, eu vou fazer mais uma janela aqui, ó. Vou contar aqui 1, 2, 3. 1, 2, 3 no quarto bloco. Quebrar 1, 2, 3. Desse jeito, tá? Depois disso, concreto cinza. Cinza claro, vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blocos. Vamos fechar isso aqui. Maravilha, vou colocar uma porta aqui e uma janela ali, tá? Vou colocar mais um bloco de iluminação aqui também. Aí, maravilha. Vou usar a terra enraizada debaixo da escada, ó, pra gente fazer um jardim.
É interessante fazer a iluminação lá, ó. Um cantinho, tá? Auxilia bastante. Eu vou fazer também mais uma janela aqui, ó. Um, dois, três, quatro. O quarto bloco, quebro um. Depois três pra ficar o vidro. E no quarto, novamente, concreto cinza. Tá? Desse jeito, então, temos aí mais uma janela. Deixa eu fechar essas portas aqui. Aqui eu já posso colocar, se eu quiser, ó. Azaleia e outras plantas, mas... assim. Depois disso, bloco de calcita aqui também. Deste jeito. Vou colocar portas aqui, ó. Lá de fora. Tá? Desse jeito, então. O que, que eu vou fazer agora, ó? Mesmo sistema de antes. Primeira parte. Quartzo. E em cima, concreto branco, tá? Beleza. E aqui eu faço a iluminação igual eu fiz no primeiro andar. Simplesmente vou distribuindo aí, ó, onde vai precisando mais. Vou usar vidraça agora. Vou fazer o guarda-corpo aqui da escada. Depois disso, o que que eu vou fazer? Usar o concreto branco aqui. Opa, isso aqui não é concreto branco. Aqui. Desse jeito. Até aqui. Vou colocar uma porta aqui. Na verdade, essa porta eu vou colocar aqui. Beleza. Depois disso, vou usar o concreto cinza. Claro, aqui. E daí eu coloco uma porta aqui. Abrir a janela aqui. Outra janela aqui. Olha aí, beleza. Aqui também, ó. Um, dois, três. No quarto bloco. Janela. Um, dois. Depois outra aqui, ó. A partir do segundo bloco. Tá? E também outra aqui. Maravilha. Olha só que beleza. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Maravilha. Bom, depois disso, o que eu vou fazer? Vou pegar um adesivo polido, ó. Ou melhor, tiro de pedra, ó. Vou quebrar aqui dois. Depois pra cá dois. Tá? Desse jeito. E agora eu vou preencher em volta da casa. Vou fazer uma calçada em volta da casa com stone bricks. Tá? Agora pra lá. Desse jeito, então. Aqui. Terra enraizada. Opa. E a gente vai... colocando, né? Folhagens e folhas e tudo mais. Que a gente quiser aqui, ó. Desse jeito, tá? O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar aqui a madeira de carvalho cascado, ó, quebrar três, duas vezes, três vezes, quatro, cinco, seis, sete, oito. Depois disso, eu vou usar o... eu vou
abrir um buraco aqui pra piscina. De lá até aqui, ó. Um, dois, três. Maravilha. Agora, vou preencher com o concreto azul claro aqui as bordas. O fundo da piscina aqui eu vou usar o prismarinho, tá? E daí, agora é só a gente colocar a água. Beleza, temos a piscina. Eu vou usar... lanterna do mar para fazer iluminação. Desse jeito. E aqui... vou colocar mais uma... algumas plantas, tá? Olha aí. Beleza, a primeira parte do tutorial está concluída. A mobília e o resto da decoração eu vou trazer na parte 2, beleza? Verifique sua inscrição. Deixe likezão no vídeo, compartilhe com seus amigos, comente o que achou. E até os próximos vídeos, então. Até lá, tchau, tchau.